A imagem paradisíaca da Baía de Vitória é um dos cenários mais encantadores do nosso estado. Mas a beleza, às vezes, acaba sendo tomada pela poluição. O descarte errado de resíduos pode causar danos irreversíveis ao meio ambiente. O óleo de cozinha e as garrafas PETs são um dos grandes vilões. Vai entupir, vai contaminar os peixes, né, os animais, né, e vai acabar nós nem comendo, né? Todo ano, toneladas de lixo como este são derramados na Baía de Vitória. Mas uma ação de conscientização ambiental que está sendo realizada aqui no bairro São Pedro troca garrafas de PET e óleo por pães. A campanha surgiu há quase 15 anos. E como outubro é comemorado o Dia Mundial do Pão, quase 50 mil pães foram feitos. Uma ação para celebrar este alimento e conscientizar a população sobre o descarte correto dos produtos. Trabalho social, de conscientização e ainda em comemoração a um produto tão especial, que é um alimento tão especial, que é o nosso pão francês, que está em todas as camadas sociais e ainda é o alimento mais fácil de chegar em todo mundo. Uma ação como esta é importante não apenas para o nosso meio ambiente, mas para a população que compareceu ao local. Não é mesmo, dona Clarice? As pessoas recebem o pão, leva a garrafinha, recebe o pão. Isso é muito interessante para mim. Você está tirando as garrafas PET jogadas ao léu, à natureza, né? E o óleo, você reaproveita ele, né? É sempre importante. Isso é muito importante para a nossa sociedade, né? Nosso lugar aqui é muito bonito. A gente vê uma coisa dessa muito bonita desse jeito.